bom dia a todos e a todas. Dada a ausência da companheira Socorro Pimentel, professora também, ela iria fazer a exposição sobre a questão também da saúde, e a questão da mulher e tal, mas ela ontem, ela teve que estar indo para o hospital, ela teve problema, ela está com problema de saúde. Então, ela pede desculpas a todos e a todas por não poder estar participando nesse momento do terceiro fórum, e nem dessa mesa, né, do terceiro fórum, mas e no outro momento, sim, com certeza, que estará sempre presente na luta, estará sempre presente atendendo as demandas da população negra, já que ela é uma militante também do movimento social negro. Tá? E eu vou fazer aqui justamente a fala dela, mais no sentido do controle social, e apresentar para vocês o que é a Política Nacional de Saúde da População Negra, que é uma política que eu também particularmente ajudei a construir. Tá? Nós temos construído isso já desde o ano de 1987, quando da 9ª ou 8ª Conferência Nacional de Saúde, e a gente já desde essa década de 80, daquela conferência, a gente vem pautando nessas conferências a nossa preocupação com relação à saúde da população negra. Tá? Então, essas questões a gente pautou ali naquela conferência nacional em 87, 86, 87, não lembro bem agora. E depois nós tivemos, como as conferências são realizadas em quatro anos, conforme a lei 8.182 do SUS, que determina que, as conferências de saúde sejam realizadas de 4 em 4 anos. Tá? Ou seja, as conferências são uma audiência pública convocada pelo governo federal e também, consequentemente, pelos governos estaduais e municipais, para ouvir da população, ou seja, da sociedade civil organizada, o que tem a demandar, quais são suas preocupações, quais são as suas questões, o que é que querem, o que é que desejam para a melhoria do sistema único de saúde. Tá? Então, essa a Política Nacional da População Negra, ela só foi consolidada agora em 2006, no governo do presidente Lula. É quando nós conseguimos garantir com que um governo, um governante, assumisse que o Sistema Único de Saúde não... era somente para fazer o registro com relação à justificação da professora Maria Socorro Pimentel de não poder estar participando do evento. Eu volto à mesa, para que a mesa possa coordenar os trabalhos. Peço desculpas e... Bom dia. Então, vamos já iniciar a mesa. A saúde da juventude negra, as relações de gênero e a livre orientação afetiva e sexual, uma questão da equidade. Então, para iniciar, vou dar a palavra ao Carlos Henrique, que ele já até começou a nos introduzir o assunto, então você tem 20 minutos para a sua explanação, tá? Para depois a gente todo mundo ter o seu direito de fala e a gente abrir o debate para o grupo. Tá? Como é que amplia isso aí? Mas...
cumpria isso. Pode ser maior. Pode ser maior, pode ser 100, 150. 150. 150. Pronto, tá bem. Tá dando para ler? Mais ou menos. Como é que amplia isso aqui? 60? Quer dizer, Giovanni entende. Bom, veja bem. Uma das grandes dificuldades do... Deixa eu só falar um pouco, quando mandar aquela historinha lá que eu estava iniciando lá, né, atrás. Então, nós saímos desse processo, conseguimos, né, com o então ministro Antônio Álvares, né, em 2006, isso é a pressão nossa, a demanda nossa enquanto movimento negro, e colocávamos isso para governos anteriores e tal, e não conseguimos fazer com que o governante, tá, ele assumisse que o Sistema Único de Saúde havia racismo, tá? Ou seja, o Sistema Único de Saúde não atendia a saúde da população negra ou a população negra na forma da atenção à saúde ou assistência à saúde do que nós desejávamos, daquilo do que nós tínhamos a compreensão e temos a compreensão, tá? E também somos vítimas desse processo. E aí, quando eu falo que, desse processo, eu estou falando que há doenças prevalentes na população negra, a exemplo da anemia falciforme, por exemplo, que ela não somente acomete a população negra, acomete a todos, brancos, amarelos, índios e tal, mas ela é prevalente, maior, número maior na população negra. Tá? Então, hoje, nós temos um número, para vocês terem uma ideia, nós temos aí, por ano, pelo menos 3 mil pessoas ou mais com a doença falciforme. Outra doença prevalente também na população negra é a questão da hipertensão arterial. Tá? E não é somente porque você comeu sal, não. Tá? É justamente em decorrência também do processo, que aí depois o Levi pode falar um pouco mais sobre isso, né? Que é a questão do processo de escravização, do processo de escravização político-econômico, de escravização do que sofreu a população negra. Então, você trabalhar no regime subhumano, tá, com nenhuma condição da mínima de vida, tá, e sendo surrado a cada dia no pelourinho, que é aquele tronco que se colocava no quintal das casas, ou então no terreiro das fazendas, para surrar, tá, as pessoas, homens e mulheres, negros e negras, né, por conta de não estarem subvertendo a ordem de um modelo político e econômico escravocrata, tá, porque o que interessava era apenas a sua mão de obra para o trabalho, e não o seu pensamento, a sua expressão de cultura. Tá? Isso não interessava para a classe dominante. Tá? Então, esse processo desencadeia em nós, população negra, um processo de pressão arterial maior. Tá? Então, nós temos isso. Tá? Mas não é somente porque a gente come sal ou porque não. É uma questão que já é hereditária por conta de decorrência desse processo dos nossos ancestrais, dos nossos, né, bisavós, tetravós, né, que sofreram esse processo. Então, está no DNA nosso hoje, as consequências são drásticas. Para você entender o que é o racismo. Tá? Para você entender um pouco o que é o racismo. Então, mas também a saúde da população negra, ela tem a ver com as questões sociais. Por exemplo, o fato de não podermos termos uma moradia digna, então afeta a nossa saúde. O fato de não termos também o saneamento básico afeta a nossa saúde. O fato de não termos o posto de saúde funcionando dignamente também afeta, claro. O fato de não termos a escola funcionando bacana também afeta. O fato de você não estar também inserido no mercado de trabalho, tá, ou tendo também um salário também igual, tá, também afeta a nossa saúde. Tá? Então, assim, o que é que esse modelo político e econômico fez conosco? Desestruturou as nossas famílias. Porque um dos pilares do racismo é justamente quando a intervenção da Europa em África,
Eu não vou me estender muito sobre isso, eu gostaria que o Lipe até me ajudasse nisso depois, né? Mas eu quero voltar aqui, e mais assim, que é, um dos pilares é justamente desestruturar, tá, a família primeiro. Desestruturando a família, eu tenho como dominá-la, Então, no processo era, a família do Carlos Henrique é constituída por 5 pessoas, é o pai dele, a mãe, e mais 3 irmãos, né, mais 2 irmãs comigo, são 5 pessoas, né, pai, mãe, mais 3. Então, o que é que fez? Como é que era a estratégia? Olha, eu pego o Carlos Henrique e levo lá para o Brasil, lá para a Paraíba. Eu pego o pai do Carlos Henrique e levo para Cuba. Eu pego a mãe do Carlos Henrique e levo para os Estados Unidos. Eu pego a irmã do Carlos Henrique e levo lá para o Rio de Janeiro. Eu pego a outra irmã dela e levo lá para a Argentina. Eu desarticulei a família para que eu possa dominar, entendeu? A cabeça dominante, como funcionou e como é que foi. Então, esses eram os pilares. O segundo pilar era, agora eu vou tomar a terra, eu vou aprisioná-los agora, já aprisionei e já mandei, tá? Desarticulou. Eles não têm mais como se comunicar, eles não vão saber mais. Aí o fato é que nós não temos sobrenome de referência europeia. Os nossos sobrenomes são Nascimento, Batista, Jesus, Santos, porque são intervenções da Igreja Católica, que é justamente quem vai nos orientar, né, para esse processo de nomes e sobrenomes, porque nós não temos isso, não fomos dados o direito de assumir a nossa identidade cultural. Isso afeta a nossa saúde? Afeta a nossa saúde, tá? Então, a perda de identidade. E aí, a questão da terra, que era onde eu e minha família, nós plantávamos, nós colhíamos, também foi subtraído, ou seja, vocês não têm mais essa terra. É, nós participávamos até daquele governo, nós éramos até o prefeito, o governador daquele estado, daquela cidade, lá daquele país, também não somos mais agora, tá? Porque agora é o outro que ocupou. Tá? As nossas riquezas minerais, as nossas riquezas materiais, tá? De sítios, de árvores, de minérios, tal, de ouro, diamante, etc., também não temos mais. Tá? Então, essa subtração ela afeta significativamente a saúde das pessoas. Então, você traz essa carga de herança genética que traz consequências sociais drásticas até o dia de hoje. Então, a Política Nacional sobre a População Negra, o governo do presidente Lula, em 2006, assume esse compromisso conosco, enquanto movimento social negro, e afirma que há, sim, racismo no sistema único de saúde. Que é preciso que os trabalhadores da saúde, tá, entendam, né, o que é essa questão da saúde da população negra. Que questões são essas do racismo? Que questões são essas históricas e culturais? Que questões são essas da política, tá? De promoção da igualdade racial? Tá? Então, entender esse universo. Porque Dona Mariazinha, ou aliás, melhor dizendo, a mãe Leninha, por exemplo, quando ela chegar no posto de saúde, que ela não seja mais discriminada, mais uma vez, porque ela não somente é uma mulher negra, mas ela também é uma mãe de santo, ela também é uma Ilorixá, ela assume a identidade religiosa dela no posto de saúde. Mas o posto de saúde não dialoga com ela com relação aos saberes que ela tem, que ela traz consigo de herança africana milenar. Não, o posto de saúde não quer saber disso. O conhecimento científico, ela abomina isso, discrimina isso e não quer saber disso, porque entende que a lógica aqui do SUS é o cuidado à doença. Tá? A doença. Por quê? Porque eu tenho que fazer um link com relação à indústria do remédio que está financiando o processo por trás. E o deputado senador tem que dizer lá na tribuna que, olha, precisa de mais dinheiro. E a gente, no movimento dele, está dizendo assim, o problema é gestão. Não estão aplicando recurso. Nós lutamos pelo recurso, mas não está sendo aplicado o recurso, está sendo desviado o recurso, está sendo subtraído o recurso. Tá? Então, é essa um pouco da realidade do que nós estamos vendo. Eu não estou falando nada de novo para vocês, são coisas que vocês sabem, dos municípios de vocês. Acontece isso em todo o nosso país. E é esse esforço que a gente vai estar tendo para poder ter daí a luta do movimento negro na questão da saúde da população negra, ela passa justamente por garantir a moradia, por garantir que a escola esteja funcionando também, não somente a estrutura física, mas também a questão da história e da cultura brasileira realmente sendo trabalhada no conteúdo, como conteúdo curricular ali, a questão do saneamento, a questão da moradia, a questão da,
dos centros de referências sociais, tá aí a questão do PET, tá aí a questão dos programas sociais, né, de transferência de renda, enfim, que as coisas realmente sejam implementadas, tá? Que haja realmente a eficácia do Estado com relação às políticas de promoção da igualdade racial. Então, entendendo que a saúde é um direito de todos e um dever do Estado, tá na Constituição Federal, tá? Então, cabe ao Estado assumir isso. Então, o primeiro governo na história da República, tá? Depois da abolição não conclusa de 13 de maio de 1888, né? Quando nós tivemos ali a princesa Isabel assinando a Lei Áurea, né? E dizendo que, olha, os negros agora no Brasil, está abolido a escravidão no Brasil. Mas, na verdade, essa abolição era uma abolição justamente não conclusa, porque reconhecemos que você tem a abolição de direito, né? Claro, você não pode desconhecer isso em lugar nenhum. Você tem que dizer sim. Nós reconhecemos que há de direito, há uma lei, sim, que, né, extingue no Brasil o tráfico transatlântico de pessoas negras para a condição de escravizados ou escravizadas. Nós reconhecemos isso, tá? Agora, nós não reconhecemos que há, de fato, garantias de direitos fundamentais, ou seja, da educação, acesso à educação, à saúde, à terra, certo? A moradia, o trabalho e renda, o salário igual. Nós reconhecemos, entendemos, estamos afirmando de que não chegou. Então, essa abolição, ela ainda não aconteceu. Tá? Ela ainda não aconteceu. Precisa acontecer ainda. E para acontecer ainda, é preciso realmente que não somente a galera que veio da minha geração, tá? Como eu colocava ontem, que começa com 14, 15 anos da idade, com a idade de vocês aqui também, mais jovens, nesse processo. E hoje, com 52 anos, então eu posso estar tranquilamente dizendo para vocês que é preciso agora que a galera minha possa estar pegando no andor, porque eu não vim aqui para poder ficar. Eu estou aqui para poder passar. É apenas uma passagem minha por aqui, como é também de vocês. Então a gente tem que entender claramente isso, tá? O sentido da morte, o sentido de sair, entendeu? Eu não estou aqui, a matéria está aqui. Esse espírito chama-se Carlos Henrique, ele não é uma matéria só. Entendeu? Você está vendo o corpo físico aqui, mas você está vendo, você tem que entender que eu não sou somente essa coisa física aqui. Eu sou espírito, tá? Então, é preciso ter essa dimensão, esse entendimento, tá? Para que a gente possa não ter erro quando a gente tiver, quando algum ente nosso também, entendeu? Se for, apenas nós estamos elevando para um patamar. Mas tem que ter claramente certeza, na sua cabeça, no seu coração, tá? De que você não veio aqui para ficar, que nós não somos para sempre. Tá? Então, entendendo isso, a gente vai começando a entender um pouco do que é a saúde nossa, porque a gente fica em paz com a gente mesmo e fica em paz com o outro e acaba também tendo que respeitar o outro, sendo honesto com a gente mesmo e honesto com o outro, sabe? Dialogando melhor com o outro, respeitando mais a vida, sabe? Cuidando um pouco mais das expressões de Deus, que é a natureza, que são os tentáculos da natureza, que é o mar, que é a água, que é a mata, que é as raízes, que é as pessoas. Tá? Então, eu gostaria só que o Lepê me ajudasse aqui para poder passar para as diretrizes e metas disso que a gente conseguiu construir e que o ministro Antônio Alves coloca de alto e bom som em 2006, né, para todo o país, afirmando de que o Ministério da Saúde, a partir daquele momento, né, assume, o sistema de saúde assume o racismo no governo do Estado brasileiro, no sistema de saúde pública do Estado brasileiro. Assume a partir de 2006. Ou seja, né, assumindo isso, pode passar, é texto de fundamentação. Então, a situação, esse material eu vou deixar para todos vocês. Quem tiver pendrive já tem que pegar para sair daqui, para poder já levar lá para as suas escolas, para levar lá para os seus lugares, para poder chegar lá e multiplicar isso. Ó, vamos sentar aqui, vamos ler essa política aqui, porque a gente falou lá, tá bom? Porque eu não posso discorrer muito, porque tem aí o companheiro Lepê e também tem a coordenação que já me pede para poder estar fechando o tempo, tá? A minha fala. Só que isso pode subir, pode ir lá também, justificação, são
pode a introdução, tá? Porque a gente acaba escrevendo e escreve muito mesmo para poder fundamentar, para que haja todo um processo, e isso é meio que complicado. Aí você tem aqui na página 35 os princípios da macro diretriz e tal, é por aqui que a gente vai, é aí que a gente vai. A luta da população e a questão é a luta pela cidadania, né? A população dos quilombos, daí tudo das comunidades autônomas, daí também. Tá? O racismo e o sexismo imprime marcas segregadoras. Tá? Ou seja, nós temos aí a questão de cada 20 jovens, né, hoje na Paraíba, 19 são negros, né, assassinados. Tá? Então, como é que vocês veem isso também? Quando o Ministério da Justiça, através do relatório do Mapa da Violência do Brasil, agora 2012, você vai lá no Google, tá? E você procura lá, Mapa da Violência do Brasil, 2012. Então, você vai ver essa afirmação pelo próprio governo, através do Ministério da Justiça, que diz, olha, de cada... Na Paraíba, de cada 20 jovens que são assassinados, tá? De cada 20 jovens, e a gente sabe, eu moro em João Pessoa, ali naquela região metropolitana ali, 20 jovens para nós lá é no final de semana. Tá? 20 jovens que são assassinados lá em João Pessoa, na região metropolitana ali, é no final de semana. As meninas aqui, tem meninas aqui que tem um estudo aqui também sobre a situação da violência aqui, também nesse entorno aqui da região metropolitana de Capinari, que também está nesse patamar. Né? E a projeção que nós temos, né, pesquisadores e tal, é a ascensão desses números. Tá? Esses números crescem e vão até 2020, 2019, 2020 aí. Agora, isso é uma projeção, isso é colocando de que se não fizermos nada, se não lutarmos para que nossas escolas estejam implementadas a lei da MCP9, se nossas escolas não estiverem estruturadas, não tiverem problema de segurança, ontem teve agora o assassinato de jovens. De jovens lá em João Pessoa, né, do Geisel, né, que foram assassinados algumas garotas, né, lá em Santa Rita, aliás, né, porque os garotos lá, tem uma escola que eu conheço bem, já dei palestras lá, e acabaram acabaram sendo assassinados. Os jovens vão lá e resolvem matar um aos outros dentro da própria escola. Né. Então, isso tá, é uma coisa que é preciso rever, essa questão. Pode subir. Pode subir, eu vou só mostrar aqui o que é que era o que é que era o que é. Olha só, você tem aqui, ó, é porque talvez não tenha. Você pode subir aqui, ó, você tem aqui a marca, objetivo geral, promover a saúde integral da população negra, priorizando a redução das desigualdades étnico-raciais, o combate ao racismo e a discriminação nas instituições e serviços do SUS. Tá? Aí você tem os objetivos específicos, tá? Você tem... pode passar, pode subir. Né? Estratégia de gestão, ou seja, você tem... Pode subir. Você tem essa política, ela tem uma responsabilidade, ela tem, aponta diretrizes de responsabilidade para cada ente federado. É preciso ter claro isso. Tá? Então, tanto é responsabilidade do governo federal implementar políticas, tá? Isso é lei, isso aqui é lei. O sistema de saúde ele tem, é uma das estruturas de políticas mais bem estruturadas que nós temos. Tá? Ela pode não estar chegando aqui no seu bairro, aqui da forma de como ele deseja ainda, que é isso que a gente está falando. Mas os atos normativos dela, todo o processo legal dela, toda a estrutura dela, hierárquica dela, é muito interessante, porque nós temos montado esse país aí nas últimas décadas. Tá? Então, eu vou fechar por aqui. Olha aqui o que eu estava falando aqui. Ó. Responsabilidades das esferas de gestão. Governo federal, tá? Governo estadual e governo municipal. Então, eu vou deixar esse material aqui para vocês. E vocês vão estar tendo acesso para eles levar esse material. Tem aqui as regras bibliográficas também, vocês vão poder discorrer sobre isso mais. Eu estou à disposição de vocês, tá? Só fazer um registro de currículo meu. Eu fui o primeiro secretário de saúde, o primeiro secretário executivo de Conselho de Saúde da Paraíba, enquanto militante negro, tá? Agora em 2005. Tá? Eu fui o primeiro secretário
Eu fui a pessoa que garante, garante a política de saúde, essa política, dentro, que não tínhamos nem acabado ainda, porque só foi implementado em 2006, mas em 2005 garantimos no município de João Pessoa o quesito raça-cor. Eu fiz buscar, dentro de uma resolução do Conselho Municipal de Saúde, o quesito raça-cor, que nada mais é do que um instrumento de catalogação, um instrumento de pesquisa, tá? Para que nós pudermos identificar que doença que nós temos, aonde nós estamos, que recursos que nós temos, e para que a gente possa formular a política de melhor forma e carregar o recurso financeiro de uma forma também coerente, correta, de forma responsável. E depois eu garanti o movimento negro dentro desse contexto do controle social que faz parte até hoje. Garanti também para que pudesse estar dentro da lei do Conselho o que denominamos de movimento negro em saúde. Então isso hoje existe na Paraíba, tá? 2005 para cá. Depois eu deixei o pessoal lá do movimento negro, a galera, deixei lá direitinho e fui partir agora para o Conselho Estadual de Saúde. Fiquei no Conselho Estadual até 2012. Então deixei agora em dezembro de 2011, deixei. Tá? E agora eu não sou mais conselheiro, agora eu estou para outra missão, porque aí também já está o movimento negro lá. E o movimento negro hoje, na vaga da Malungos, está com quilombos, está com terreiros, está com mulheres e está com juventude. Aliás, com capoeira. Tá? Que é a juventude. Obrigado, desculpa mesmo.